Loucura, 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 galera! Quero mandar um abraço a todos os clientes e amigos da melhor loja do Brasil, RG Móveis. RG Móveis tem em todo o estado do Ceará, tem no centro, tem em todos os shops, inclusive Palhaço Tutu só compra móveis, colchões e muito mais na RG Móveis. Agora você vai, olha, você vai procurar o gerente mais lindo, minha amiga Ananias. Ananias, você é o cara, você é linda. Agora lindo mesmo é o patrão Rony. Galera, não esqueça, vai comprar alguma coisa no centro de móveis, RG Móveis, fala com o meu patrão Ananias. Inclusive, Palhaço Tutu vai estar aí semana que vem. Um beijo, galera da RG Móveis. Tchau!